algodão. O algodão é um velho conhecido do homem. Faz sucesso no Egito há mais de 5 mil anos. E embala os sonhos americanos há mais de 4 mil anos. Mas apesar disso, existe uma dúvida que ainda tira o sono de muita gente. Você sabe a diferença entre um algodão de 100 fios e um de 1000? Não. Ao contrário do que você pode imaginar, o de 1000 fios é mais fino que o de 100. Hã? Isso acontece porque o que se mede é a quantidade de fios que cabem em uma polegada quadrada. Ou seja, para que se consiga uma trama com mais fios, este precisa ser mais fino e delicado. E, portanto, mais macio, confortável e nobre. Existem tecidos de até 1.250 fios. São tão macios quanto a seda. É, meu caro, a concorrência está bem dura. Dura nada, tá macia. O algodão mais famoso ainda é o egípcio, devido às condições de umidade de ar, pH, solo e temperatura ideais para o cultivo no país. Mas o Brasil vem logo atrás. É o terceiro maior produtor de algodão do mundo. Pronto. Agora que você já entendeu a diferença entre os tipos de tramas de algodão, pode escolher o melhor tecido e deitar a cabeça com tranquilidade no seu travesseiro. Bom sono e bons sonhos!